fala tropinha, trazendo mais um vídeo novo para o canal. E galera, nesse vídeo que eu vou trazer, eu vou fazer você parar de cometer esses erros, galera. Sim, é por isso que você não consegue evoluir no Free Fire, galera. Mas por quê? Cara, é por causa desses erros que eu vou te passar agora. Mas antes de entrar no assunto, eu queria te pedir uma coisa, cara. Sei que é chato, mas eu queria te pedir a sua inscrição. Ah, Pedro, mas por que você quer minha inscrição, cara? Vai me ajudar e vai ajudar você também. Porque assim, se você se inscrever no canal, você vai receber vídeo de dicas. Porque nesse canal, galera, eu trago vídeo de dicas para evoluir nessa jogabilidade. Ou seja, se você tem o intuito de evoluir no Free Fire, galera, você não tá no canal errado não, você tá no canal certo. E também queria te pedir que você deixasse o like, galera. Mas por quê? Cara, se você não se inscreve, ativa o sininho, é a chance de você receber a notificação de o vídeo sair hoje, sair, e você receber a notificação 3 dias depois, galera, é muito alta. Então você deixa o like, você vai tipo dizer assim pro YouTube: ah, ele se inscreveu no canal, mas ele não deixou o like, tal. Mas agora ele se inscreveu no canal, deixou o like. Ou seja, o like significa que você quer receber os vídeos do canal, galera. Entendeu? Então já vai se inscrevendo, deixando o like, se você quer vídeos de dicas e você quer evoluir nessa jogabilidade. Mas vamos parar de papo furado e vamos lá para o que interessa. Então, muita gente não consegue evoluir por causa desse primeiro erro que eu vou mostrar agora para vocês. Eu vou deixar um exemplo aqui do primeiro erro, né? Mas antes de eu deixar um exemplo, eu vou falar para vocês. Galera, o primeiro erro é o quê? O primeiro erro é você ver seu adversário e já querer matar logo ele, sem pensar em estratégia, sem pensar em nada, galera. Só ver seu adversário e já quer rushar, não sabe nem onde é o jeito que ele pode estar te esperando, não sabe nem seu loot, só quer pegar o cara e matar. Nesse exemplo que eu vou deixar aqui agora, eu vou explicar melhor para vocês. Olha aí, galera. O primeiro erro tá aí, o exemplo no vídeo. Eu tava sem arma de rush, tá? Um M60 e um AK-98. Eu peguei e fiz o quê? Eu falei: ah, vou tentar aplicar muito dano nele pra me rushar, pra me sobressair por cima dele. Eu tentei criar vantagem. Eu já não saí louco em cima dele já, ó. Depois que eu tirei muito dano, eu fui pra cima dele. Ainda me enganchei que ele tinha a chance de me matar. Peguei peitão e matei. Ok, mais uma vez, tropa. Então, tropa, o que é que eu tenho que passar pra vocês é o seguinte. Se o cara tá te rushando e você tá com sem arma de rush, não rush nele, galera. Espere. Mesmo que demore 2 minutos, tem muita gente que não aguenta esperar 3 minutos, galera. Ó, eu só rushei nele depois que eu tava em vantagem, depois que eu tinha dado muito dano nele. Ele tava até rilando o kit, ó. Peguei e matei. E se você comete esse erro, por favor, para de fazer ele, porque você vai morrer muitas vezes, galera. Você vai morrer muitas vezes, porque você fica cometendo esse erro, galera. É erro que pro play não pode cometer nenhum, galera. Nenhum pro play, ou quem tá tentando ser pro play não pode cometer esse erro, porque esse erro é muito básico. E eu vejo que muita gente comete. Eu mesmo já cometi muito esses erros. Eu mesmo, na hora que vi um cara, já queria ir pra cima dele, já queria matar logo, pra tentar fazer o quê? Fazer mais kills. Porque na ranqueada hoje em dia, você não fizer uma kill rápida, você não vai encontrar mais ninguém no mapa. Mas não pode cometer esse erro, galera, de jeito nenhum. Dropa, o segundo erro é o que? O segundo erro é você rushar em desvantagem, tropa. Se você ficar rushando em desvantagem, pode ser qualquer tipo de desvantagem numérica. Por exemplo, vai estar passando agora o vídeo para vocês aqui, que eu vou estar explicando melhor, vou estar narrando por cima. Olha aí, aí está um exemplo de desvantagem. Peguei, buguei granada, presta atenção, tirei dano nos três, galera, tinha três caras miados, mas eu peguei e rushei, galera, só, tá vendo? Tinha três caras miados, peguei e deitei dois, ó. Mas, Pedro, mas mesmo assim você jogou bem, você deu tudo? Não, galera, porque toda vez que eu fizer isso, se eu fizer isso uma vez e toda vez achar só porque deu certo essa vez, você vai morrer muito fácil, porque vai que na outra não dá certo, entendeu? Ainda tentei matar o terceiro, mas não deu. Galera, isso é um erro muito comum, galera, você rushar em um duo, por exemplo, só porque você deu dano em um dois, você vai rushar. Aí os dois segura o dedo em você e você morre, galera. Não pode cometer esses erros não, galera. Não pode de jeito nenhum. É um erro que muita gente comete, galera. Por favor, para de fazer esse erro. Se você faz esse erro, deixa aí abaixo no comentário que eu quero saber se você faz esse erro. E se você tá assistindo até aqui, eu vou falar uma coisa importante pra você. Não pare de assistir. Por quê? Porque a quarta dica, galera, vai ser uma dica que vai ajudar em todas essas dicas. Não adianta você já pular para a quarta dica agora, que você não vai estar entendendo a aplicação da terceira, que também vai ajudar na quarta. Entendeu?
Então vamos lá para a terceira dica. O terceiro erro é o seguinte: é você rushar sem saber o plano B. Ah, Pedro, mas como assim? Eu não entendi isso, plano B. É rushar sem saber o que vai acontecer. Se, por exemplo, o que tá aqui já nesse vídeo, que já é o exemplo do plano B. Eu tomei muito dano, né? Eu já tinha em mente o que ia fazer aqui. Eu iria recuar. Só que eu tinha que pensar, não era só isso. Você tem que rushar. Qualquer coisa que você fazer, você tem que pensar muito, galera. Tem que pensar muito. Esse aqui é uma salinha jogando com os amigos, né? Jogando com os amiguinhos. É, eu contra eles não são muito bom, mas eu tava jogando até zoando essa partida só pra gravar mesmo. Mas então, ó, é isso aqui que eu vou mostrar pra vocês, galera. Ó, o terceiro erro, o seguinte: tá aqui, né, no aberto, ó. Deu um capa, tá vendo, ó? Você não sabia nem onde tava o cara. Isso aqui foi espontâneo, viu? O cara, atirei. Foi muito errado. Não era pra mim ter feito isso. Não era pra mim ter feito isso. Ou seja, o que eu tinha que fazer nesse momento? Deixei em câmera lenta, que fica mais fácil para você entender. Então, era pra mim ter feito nesse momento, era o quê? Era ter corrido para a cerca. Porque não era pra mim ter ficado aí nesse aberto. O cara tava na lógica. Além de ter dado um capa, tinha um outro também para me atirar. Entendeu? E meu gelo, galera. Sim, meu gelo, como vocês perceberam, não saiu, galera, tá vendo? E isso foi o motivo de eu ter tomado, né, essa tanta de rajada. E, galera, esse erro acontece muito em campeonato, em ranqueada, galera. Lembre-se, rush sempre sabendo o que vai acontecer. Rush na intenção de dar certo, e se der errado, você tem que ter um plano também, entendeu? Agora vamos para o quarto erro. O quarto erro é o seguinte: só querer dar capa. É, não quer dar peito, não quer dar um dano amarelo ou um branco, se você usa aquele dano novo, né? É, ou então não quer ser zoado pelos seus amigos porque você dá peito, galera. É o seguinte: você quer ser um pro play, né? Você quer ser um pro play, quer ser reconhecido no cenário. Pensa comigo, vou te dar um exemplo. Tem um cara passando na direita, na esquerda sua, passando correndo de lateral. O capo de lateral, todo mundo sabe que é difícil, ele tá longe. E a chance de a mira não pegar muito dano nele é alta. O que você tem que fazer? Você prefere matar o cara passando aberto ou tentar subir capa nele e deixar o cara pegar cover? Isso em campeonato. Eu prefiro bugar a mira nele, segurar o dedo nele, matar e finalizar, porque campeonato não tem isso. Mas ranqueado eu posso tentar para isso. Claro, você pode treinar isso. Mas se você está treinando para o competitivo, eu recomendo que nesse todo você já se acostume, que na hora que chegar esse momento você já faça isso que eu estou dizendo, entendeu? Então vamos agora para um exemplozinho que eu vou dar para vocês, que vai mexer com a cabeça de vocês, vai tirar isso da cabeça de vocês, que é só querer dar capa, entendeu? Vou mostrar agora. Tá aí, galera, o exemplo. É, nesse momento aqui, um amigo meu aqui, ele pegou e segurou o dedo em mim. Ele fez certo, né? Só que ele segurou errado. Peguei, me tranquei aqui, que eu tava zoando na sala. Mas preste bem atenção. Esse erro é o seguinte: é você querer só dar capa. Galera, se eu tivesse me movimentado, querer dar capa, com certeza eu tava morto, ó. Saí como? No gelo, recuando, galera. Saí recuando no gelo. É, e peguei e fiquei esperando, ó. Ele pegou e passou, ó. Eu peguei o botão, mas eu segurei o dedo. Galera, se eu fosse tentar subir capa, com certeza não ia pegar nenhum. Eu tentei, óbvio. Mas olha aqui, ó. Olha essa segurada suprema. Eu segurei o dedo. Galera, se você quer ganhar, se você quer matar, você tem que fazer isso. Eu joguei essa partida assim, zoando com eles. Mas eu tava querendo ganhar. Eu joguei pra ganhar aquele final. No começo eu tava brincando, tava treinando nos capas. Mas aí eu peguei pra não acabar a sala rápido e fiquei morrendo pro gás. Deixei eles virarem pra depois tentar virar o jogo e dar mais partida, entendeu? E isso é muito bom, você fazer isso com os amigos, mas eu quero me tornar um jogador, um pro play, né? Eu quero me tornar um jogador de camp. Eu mesmo, galera, eu jogo pra matar. Eu parei com isso de querer se movimentar, balançar a tela, porque em campeonato não adianta, galera. Campeonato, você se movimenta, o boneco não faz aquilo que você tá fazendo na tela. O cara no campeonato vai ver você fazendo aquilo, ele vai segurar o dedo até acabar a bala. Por quê? Porque cada kill importa, galera. Cada trocação importa, entendeu? Campeonato é isso. Né? Você chegar no camp com um pulinho de emulador, fazendo 10 vezes na frente do squad, tacar gelo agachado, acabar seu gelo e não deitar ninguém, não dar nem dano, entendeu? É isso que eu quero passar pra vocês. Quero tirar do psicológico de vocês isso aí, galera. Esse negócio de qualquer da capa. E, galera, eu quero que vocês... vai aqui abaixo, na descrição do vídeo, eu deixei um link de um vídeo pra vocês assistirem, do meu último vídeo. Ah, Pedro, mas pra quê? É, vai ajudar nesse, galera. Você assiste o vídeo antigo. Se você é novo no meu canal, você não assistiu o meu último vídeo, eu tenho certeza. Você pegue e vai lá, assista. E se você gostou desse, né, deixa o like e se inscreva. Mas eu quero que você vá
num link que eu deixei abaixo para vocês assistirem, para vocês evoluir cada vez mais para ajudar nessas dicas que eu passei agora. E agora eu vou te pedir o quê? Vou te pedir que você se inscreva no canal se você gostou desse tipo de conteúdo, galera. E deixa o like, galera. Deixa o like, porque se você se inscrever, ativar o sininho, não vai recomendar. Eu tenho certeza que não vai recomendar na hora que eu postar o vídeo. Então já deixa o like, se inscreva no canal e tamo junto. E até a próxima. E, se você tem ideia de vídeo, eu quero que você deixe aí abaixo no comentário. E o que você achou do vídeo também. No comentário você pode fazer tudo que vocês quiserem. Pode comentar tudo, galera. Pode fazer tudo relacionado ao vídeo. Valeu e tamo junto. É nóis. Fui.